Eu ia fazer um vídeo de tentando tomar banho no Fortnite, só que... Ninguém nunca fez um vídeo desse. Nu, ideia 100% original, como posso explicar. Vídeo de hoje é o quê? Tentando tomar banho no Fortnite. No final, vocês vão ter uma surpresinha, não vou falar o que que é. Vocês estão ligados pelo título, velho. Ficou muito da hora, só que deu... Mano, deu um trampo de fazer esse vídeo. Eu queria que vocês deixassem sugestão de como tentar tomar banho. Que eu tô tentando fazer isso, tô pensando em fazer na minha conta principal, viu? E lá tem muita skin, tá ligado? Então, velho, se vocês curtirem esse vídeo, bora tentar, sei lá, bater 10 mil likes. E comenta aí se vocês gostaram. E tão ligado, pô. Apoia a Brilhante na loja pra eu poder o quê? Comprar aquele famoso pão de queijo naquele pique que vai ser god demais. Então é isso. Tomara que vocês gostem, mano. Eu tô muito animado. Tenho certeza que vocês vão gostar do vídeo. E é isso. E uou, uou. Amém. Ah não, velho, não brinca que não tem ninguém aqui. Eu vou cair em cima desse aqui. Ai, ai, não, eu tropecei. Não vai cair ninguém aqui, mano. Ai, que bonitinho. Achei o default. E aí, velho? Ai, sai daqui. Bora virar amigo. Calma, ó. Amigo. Nem ferrando. Dança. Mano, ele vai matar. Calma. Amiguinho. Leviano. Vem, bora dançar. Leviano. Mano, esse cara vai me matar, cara. Ele tá sentindo. Nossa, mano, consegui um amiguinho de primeira. Vem cá, Jorge. Vou te chamar de Jorge. Ih, rapaz, fecha a porta na minha cara, não. Vem pra cá. Ah, Leviano. Vem aqui. O quê? Não vou embora, não. Você... Caralho, você é forte mesmo, hein, velho? Não. Mano, eu confiei em você, cara. Jason Game 0.8, seu filho da... Vai morrer, seu otário. Ah, se fode aí, seu merda. Morreu pra outro, te fui, seu boss. Tô puto com esse moleque também. Queria deixar isso aqui gravado no vídeo. Seu boss, você tá assistindo esse vídeo? Seu... Isso, dança. Ah. E começa agora a caça aos noobs. Ai, cara aqui. Eu sou um milho. Ai, sai daqui. Não. Bora ver amiguinho, banana. Banana, vem aqui. Ó, amiguinho, vem. Amiguinho. Sai daqui, banana. Nossa. Vou ter que ligar o hack, rapaziada. Ô, se os caras não colaborar, eu vou ter que ligar o hack, velho. Não tô acreditando, cara. Vocês não vão me forçar a ser banido dessa maneira, né? Tô querendo aqui ser banido na humildade, tá ligado? Pá. Não. Fica triste, na moral. Não existe player nesse jogo, cara. Ai, apareceu a donzela. Ai, que bonitinha, gente. Ai, ele tá todo com cidinho. Ai, todo audacioso. Deu dano pra caralho, puta merda. Ó, tu tá pedindo pra morrer. Não tô gostando. Olha a audácia desse... Olha, você sabe editar rápido, viado. Olha. Então bora dançar, bora. Ui. Olha, sabe editar, gente, que bonito. Opa, virei as costas de novo. Ó, virei mais uma vez. Então toma, vai. Você não gosta de virar as costas? Não acabou o material. Ah, lá, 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 lá. Quem não tem cão, caça com gato. Caralho, que bonitinho. Ah, é cinzinha, gente. Não, calma aí. Não, calma. Não vou... Eu podia tacar rocket nele? Podia, mas isso aí é desperdício de cinza. Ó, não, bora virar amigo. Amigo. Ó. Não. Olha a audácia desse... Não, quero virar seu amigo. Esse cinzinho é feio. Não, amigo. Ó. Amigo. Aí, bora, é isso. Não, eu não vou te matar. Ó, amigo, o último cinza me matou, velho. Agora eu vou ficar ligeiro com esse cara. Não, ó, não,
Ah, nossa. Você não tá querendo matar o meu cinza, né, velho? Você não tá querendo matar o meu cinza, né, velho? Não, calma. Você tá tentando matar o meu cinza? O meu cinza? Se não chegar até o final, cara, eu vou dar aqui, eu vou dar vitória pra ele, É aqui, Arnaldo. Ah, tá. Bora lá, bora lá. Ah, cara, aqui, valeu. Valeu pela call. Boa call, boa call, boa call. Não vai. Não vai matar meu cinza. Ah, tá achando que a vida é Disney? Ai. Não, calma aí. Não vai matar meu cinza, mas também não precisa de me matar, né? Bora lá, bora puxar pra cima dele, vem, Arnaldo, ai. Ai, o cinza me abandonou, gente. Você me abandonou, Arnaldo, eu tô muito triste, cara, achei que você ia ir junto comigo. Bora, bora matar ele, Arnaldo, vem, bora mostrar que o buraco aqui é mais embaixo. Infalível. Boa, Arnaldo, se não fosse por você, eu nunca que eu ia ter matado esse cara, velho. Não, morri. Ah, ele matou o Santi Barbeira do Nick. Não, eu morri, o Arnaldo. Não. Que? Tô vivo. Otário, eu tô vivo. Seu careca. Eu tô vivo, seu careca. Seu careca. Nossa, eu sou lindo. Meu Deus do céu, eu jogo muito. Nossa, aí eu vou dar o cu. Sou muito bom, caralho. Crianças que estão assistindo esse vídeo, não usem drogas. Meu Deus, o que que eu faço? É um novo meta, rapaziada. Quando vocês estiverem na dúvida do que jogar, ah, vou pegar SMG, vou pegar sniper. Você pega dois snipers, tá ligado? Tipo, dois snipers é GG. Você pega, é Ó, então, ó, deixa eu explicar. A gente vai fazer assim, a gente vai cair. Cala a boca, viado. Tô gravando já. Vai, trouxa, vai. Isso vai entrar no YouTube, isso vai. Ó, então, ó. A gente vai fazer o quê? A gente vai cair no solo, só que vai cair na mesma coisa. Aí nós vai fazer timinho, tá ligado? Aí, tipo, sei lá. Tá. Vai chegar no final, aí vocês deixam eu te matar, só que vocês vão me denunciar, entendeu? Só que a gente vai ter que matar bastante gente pro povo ver que a gente tá fazendo time. Se vocês quiserem criar nova conta aí, sei lá. Vai, ó. 3, 2, 1, vai. Pronto. Atualizando. Ai. 0% servidor para a guarda, não sei o que. Tempo decorrido 004. Demência. Não, a gente não tem demência, a gente tem autismo, é diferente. Não, no caso você é baixíssimo. Ai, piadão. Essa piadoca é muito legal. Entrou. Ah, minha não entrou. Não, tá no servidor. Não. Guardando o servidor. Ah, não. Cancela aí. Eu nem entrei ainda. Não, é sério que ela saiu pra pegar uma banana. Não, a raizinha saiu pra pegar uma banana. Ô, bora ficar falando mal da raizinha. Ô, a raizinha é uma bobona, né? Nossa, ela é lerdona. Não, ela tem 13 anos, tem cara de ter 7. Ó, a vozinha dela. Ela é um dedão que deu mesmo. Sim, nossa senhora. Oi! A gente tava falando bem de você. Exatamente. Sim, sim. Eu tô comendo uma banana agora. O cara tá me assistindo, então eu vou meter a dança, vai. Ah, não! Não! 164 metros! Nem ferrando. Calma, eu vou te vingar, eu serei seu herói. Me protege, não. Para de mirar em mim. Eu tô aqui pra te fazer companhia, cara. Muito obrigado. Oh, o cara tá vindo em mim, pelo que eu faço, me ajuda. Ai. Mano, vai lá, vai dar um mortal. Mano, eu vou dar um triplo mortal carpado, vai acertar um HS nele. Ai. Não, nas vidas deles, você morreu! Não morri. Ai. Ah, tá. O cara tá ali. Eu tô vendo ele. Ah!
tá mano, vida. Ai, ai, calma, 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 calma. Tudo, tudo sobre não controle. Eu tenho dó de quem tá no vídeo. É mesmo. Ai, eu já tava com pouca vida, agora tô mais fudido. Não, eu vou denunciar esse bosta também, não, calma aí. E matou meu duo no solo. Enviar denúncia. Rapaziada, na moral, ó, eu tava aqui indo editar meu vídeo, tá ligado? Inclusive meu cachorro tá até latindo ali, não liga não. Mano, eu tava indo editar meu vídeo aqui e o vídeo já tava pronto. Ia acabar com a Raizinha tomando ban. Então, rapaziada, deixa eu explicar pra vocês o que que aconteceu. Que eu falei que a Raizinha tomou ban. Sim, a Raizinha também tomou ban junto comigo. Só que provavelmente foi por causa de outro motivo. Eu posso fazer um vídeo aqui no canal. Se vocês quiserem que eu faça um vídeo no canal falando como é que ela tomou ban, se foi ou não por minha culpa, comentem aí embaixo. Talvez ela vai até comprar uma conta, hein? Quem sabe? Então, mano, mas se vocês querem que eu explique tudo certinho, eu faço outro vídeo aqui. Mas bora lá pra parte que eu tomei ban. Eu, Brilhinho Gameplays. Ah, deixa eu fechar a porta, que esse cachorro fica falando pra caralho. Ó, e mano, olha o que aconteceu. Deixa eu te mostrar aqui, ó. Então, em outro dia eu tava até vendo o vídeo do Felipe Neto. Ó, 10h50, sexta-feira, eu tava editando o vídeo aqui, ó. Ah, eu fechei o bagulho do vídeo. Ah, eu tava editando o vídeo aqui. Aí eu fui pegar uma cena que eu ia dançar, tipo, no Fortnite, pra fazer uma introdução, tá ligado? Que nem eu fiz a da bananinha. E, mano, olha o que aconteceu, velho. Enable to login to Fortnite servers. Please try again. Mano, eu tomei ban, tá ligado? Eu entrei na minha conta aqui, ó. Tentar novamente. E não vai, não vai de jeito nenhum. Agora fechou meu jogo. Velho, eu literalmente tomei ban no Fortnite. Tá bom.